Então, se você pedir a guarda do nosso filho, a gente faz o exame de DNA e eu tenho direito a ficar aqui mais 6 meses depois que o neném nascer? Nesse tempo, o Parks pode conseguir alguma estratégia para reverter o teu caso, entende? Mas e se ele não conseguir? Ed, ele mesmo falou que esse caso é muito difícil. Sim, mas a gente pode tentar. Mas e se ele não conseguir? Se ele não conseguir, eu perco meu filho? É isso? Se você pedir a guarda, eu perco meu filho? Só não vamos pensar no pior agora. Eu tenho que pensar no pior, Ed. Eu não posso abrir mão do nosso filho. Sol. Não, eu prefiro ser expulsa. Sol! Não, eu não vou abrir mão do nosso filho pra passar 6 meses aqui. Não, nunca, nunca. Sol, nesses 6 meses, o Perks pode tentar fazer alguma coisa. É a nossa única chance, mas Sol. Mas se ele não conseguir, Ed, ele me falou que já foi muita sorte minha não ter sido presa. Mas, Sol, se a gente não fizer isso, eles vão expulsar você amanhã. Amanhã você vai estar embarcando. Então pensa, Sol. Eu não tenho que pensar. Ed, Sol, é o nosso filho. É o nosso filho. Faz isso comigo, Sol. Eu amo você. Não eu faz também, isso. Olha, eu amo você. Eu amo você, mas eu não posso. Eu não posso abrir mão do nosso filho. Entende? Eu não posso abrir mão do nosso filho. Não posso perder você, Sol. Desculpa. Eu não posso perder você. Don't you wish we tried? Do you feel what I feel inside? You know our love is stronger than pride. No, don't let your anger grow. Just tell me what you need me to know. Please talk to me, don't close the door. Cause I wanna hear you, wanna be near you. Don't fight, don't argue. Prefiro ser deportada. Não, eu prefiro ser deportada. Eu não posso correr esse risco de perder o meu filho. De deixar o meu filho sozinho aqui. Se o advogado acha que tem alguma chance de conseguir alguma coisa com esse tempo? Não sei, amor. Não importa também. Eu já corri muito risco, sabe? Eu já abri mão de muita coisa pra estar aqui. Eu acho que eu abri mão de tudo. Do meu país, da minha família, do meu amor. Mas agora é diferente. Agora eu tenho um filho. E eu não posso correr o risco de nunca mais ver o meu filho. Eu não posso abrir mão do meu filho. Eu não posso deixar ele aqui nunca. Ai, você tá certa. Eu também não ia aguentar isso. Pelo menos agora eu também não volto sozinha pro Brasil, né? O Ed volta comigo. Pelo menos um pedaço. Eu quero reivindicar a guarda. Ed! É um direito seu. Eu quero, Miss Jane. Mas se vocês ainda não entraram num acordo, eu espero que você entenda que eu, como advogado da Sol, não posso representar você. Eu sei, Perkins. Eu vou pedir para um amigo meu que é advogado cuidar do caso, ok? Eu não quero ser invasiva, mas vocês deviam conversar muito mais sobre esse assunto. Miss Jane. Eu acho que a Sol foi pega de surpresa também. Miss Jane, eu não tenho tempo. Não tenho tempo. A Sol vai ser expulsa amanhã do país. Eu tô correndo contra o tempo. Eu tenho que entrar com recurso agora. Isso é verdade. E eu vou entrar. Muito bem. Então, suponhamos que a Sol concorde com esse caminho. E durante todo esse tempo em que ela tem o direito ainda de permanecer no país, o Perkins não consiga reverter a situação. Mas eu não quero pensar nisso agora, eu não posso pensar nisso. Mas você tem que pensar, porque é justamente nisso. Nisso que a Sol deve estar pensando. Olha, se o Perkins não conseguir nada, você vai entregar essa criança a ela? Vamos, responda. Honestamente, você deixaria que essa criança embarcasse, retornasse para o Brasil junto com ela? Para que diga ela que sim. Eu entrego a criança. Mas a guarda estaria com você. Você teria lutado por essa guarda. Eu não posso vender ilusões para minha cliente. Eu sei, Perkins, mas eu posso dizer que eu abro mão da guarda da criança, não posso? Eu digo!
Eu sei que você o que mais deseja nesse momento é convencer a Sol. Fazer com que ela aposte junto com você nessa possibilidade. Mas de sã consciência, de coração, você entregaria essa criança? Marquinhos, por favor. Eu sei que você vai encontrar com a Sol hoje. Você diz a ela que sim, eu não vou ficar com essa criança. Ela não vai ficar sem essa criança. Mas nós não podemos perder essa chance, por favor. Eu transmito o seu recado.